Olá, mundo. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Primeiro, queria desejar aí um feliz ano novo para todo mundo, um ótimo 2019 para todos, tá? E falar que hoje eu tô aqui em São Paulo, vim passar o ano aqui em São Paulo, ó. Metrô, Vila Madalena, tá? Daí hoje eu vou fazer um vídeo um pouquinho diferente, ó, camiseta do Miami Heat. Hoje eu vou num lugar diferente, lá na Galeria do Rock, tá? Onde é a loja da NBA, tá? Então se liga aí, assiste a vinheta e bora! Fui! Até já! Nós já chegamos aqui, ó. A loja da NBA, ó. Já tô aqui já, ó. Olha lá quem tá ali atrás de mim. Muitos de vocês não sabem, mas eu tô numa saga aí pra encontrar aquela camiseta roxa dele no Lakers, aquela com o detalhe em amarelo do Los Angeles. Vamos ver se eu acho aqui. Ó, já dá pra ver um pouquinho aí da loja, ó. Aí, ó. Já tô na Galeria do Rock, bem no subsolo da Galeria do Rock. Ó, vamos ver o que a gente acha aí, ó. Até do Stephen Curry aí, tá? Aí nós vamos entrar lá pra ver se dá pra filmar tudo certinho, beleza? Um abraço pra vocês. Aqui é a parte só da áudio. Bem bacana. Umas bolas bem legais. Ó. Essas bolas aqui que são top. Aí tem pra criançada aqui. Ah, aqui tem um lugarzinho pra você jogar um game. Bem bacana. Gosto de boné, ó. Ó. Boné do Lakers. Ó, que legal. Bastante coisa aqui, ó. Bem bacana aqui a loja. É, mas a camiseta que eu queria não ter. Fazer o quê? Ainda não chegou aqui no Brasil. Vou ter que ver pelo site, pessoal. É uma saga que eu tô vendo que vai começar aí. Mas até do Brian é bem legal. Depois vou dar uma experimentada. Olha a loja. Até lá embaixo. Cara, é muita coisa. Acho que você perderia um dia inteiro só pra ver tudo aqui. Olhada como que é o provador aqui, ó. Eu peguei a camiseta do Brian aqui pra dar uma olhada, mas olha só que da hora. Tudo estiloso, ó. Muito da hora. Olha lá. Muito legal. Ó, essa camiseta do Brian aqui tá legal. Depois eu falo preço pra vocês, quanto que eu paguei, o que que... Beleza? Mas olha que legal. E aí, pessoal, ó, comprei um negocinho aqui, ó. Da loja da NBA. Aí depois vocês vão ver o que eu comprei. Coisa simples, tá? Infelizmente não achei a camiseta que eu queria, mas valeu pela vinda aí na loja dele. Gostei bastante. Se pudesse, levava a loja inteira, mas sem grana, né, pessoal? Mas um abraço aí pra vocês e depois eu mostro pra vocês o que eu comprei. Falou? Fui! Onde é que eu vim parar aqui, ó? Vamos ver se pode gravar, fazer umas filmagens aí. Vou mostrar alguma coisa aí pra vocês, tá bom? Até já. Daqui a pouco eu vejo que eu consigo mostrar pra vocês. Falou? Abraço. Até mais. Pessoal, olha só. Encontrei a B500 aqui na Decathlon, tá? Ó. Essa aqui, ó. A Magic Jump,
que é aquela bola que não fura. Ó, tem várias aqui, várias bolas aqui no Decathlon. Tem a da Penalty, tem vários tênis. Ó. Muito legal aqui a loja. Tá? Vamos ver se eu levo aquela Magic Jam lá. Ó. Muito legal. As coisas de basquete, os tênis. Eu mando aí um pouquinho pra vocês verem. Tá? Provavelmente eu levo essa daqui, ó. Tá com preço legal. A Tarmac aqui que não. Ela é antifura, ela tem um bom grip, ela é bem, bem bacana, hein? Aí se eu comprar eu faço um box pra vocês dela explicando. Tem a B500, está num preço legal. Pra quem eu paguei o mesmo valor, um pouquinho mais aí, ó, só pra vocês verem ali. Tá? Tem o pessoal mais infantil, deixa eu ver que tamanho que ela é. Ó, essa aqui já é mais infantil, tamanho 5. Aí tem a R700, tem várias coisas aqui. Tudo de esporte aqui na Decathlon. Essa marca aqui é um valor bem acessível, tem bastante coisa da NBA. Tá, não vou ficar filmando muito, senão o pessoal depois vem aqui e fala que eu não posso filmar. Beleza? Falou. Fala aí do Los Angeles Lakers. É, voltando aqui só pra falar o resultado lá das férias. Que eu fui lá na Decathlon, daí acabei comprando essa bolsa e a bola depois da Tarmac, mais uma aí da, deixa eu filmar aqui pra vocês, a Magic Jam, olha lá, R, que é aquela que dizem que não, que é antifuro, e essa mala eu comprei por quê? Porque ela cabe, ó aqui dentro, ó. Não sei se vai dar um pouquinho aí pra vocês reparar, ó. Tem uma bola já aqui dentro. Certo? Olha lá. Então esses foram os objetos que eu adquiri lá na Decathlon. Tem mais uma surpresa que eu vou tirar esses daqui já aí pra mostrar pra vocês. Certo? Já mostro já. Aí, pessoal. Demorei, mas... Olha ela aqui, ó. Achei lá. Num lugar lá, eu sei que não é original, né, mas tá valendo, a camiseta que eu falei pra vocês que eu queria, do laranja, do Los Angeles, opa, falei errado, do Los Angeles Lakers, tá, pelo número aí vocês já devem saber, vou dar uma viradinha nela e vocês já sabem, eu já volto. Voltando lá, só dei uma viradinha aí na camiseta, de quem que é? LeBron James, né, sei que não é original, tal, mas tá valendo aí, tá bom? Pessoal, quero dizer um muito obrigado aí pros inscritos, tá? Deixa eu dar uma virada aqui, tá? Muito obrigado, tá? Tchau pra vocês e um abraço aí. Fui! Aí, ó, fiquem com mais aí, ó. Now the world